Tanto mexe nesse celular, maluco? Pô, tava pesquisando a história de Vila Aliança aqui, mas não tô conseguindo achar. Pesquisando o quê? A história de Vila Aliança. A história da Vila Aliança? Cara, antes de você falar da Vila Aliança, você tem que saber como tudo começou, cara. Você sabia que a Boca do Mato, ela existe primeiro que a Vila Aliança? Não. Então vou te contar uma história. Em 1890, a fábrica Bangu doou 4 sítios. 3 para uma família italiana e uma para portuguesa. O que acontece? Essas famílias povoaram todo aquele centro ali onde o pessoal fala que é a Boca do Mato. E a Boca do Mato ajudou na fundação da Vila Aliança. Quando a Vila Aliança, em 64, a obra veio para cá, a Boca do Mato, muitos moradores de lá já ajudaram na obra dela, rapaz. Muitos moradores, pessoas bacanas, legais e com muitas histórias. Por exemplo, não sei se você procurar aí no Google, mas tu não vai achar. Seu Zé da Areia, Seu Zé do Macaco, João Maquibum, que tinha um olho de vidro e jogava em cima da mesa pra gente ficar brincando. A Maria come bola e quando a gente jogava bola, ela comia, jogava, rasgava as nossas bolas. Tinha também as rezedeiras, bezedeiras, tudo da minha época. Mas tinha um cara, maluco, esse não, esse eu tenho que te contar. Tinha um cara que diziam que ele... Havia sempre um boato de que ele virava lobisomem, mas isso aí era só a onda dos outros. Que ele era uma pessoa bem distinta, uma pessoa bem prestativa. E tinha muita amizade com a gente, eu principalmente tinha amizade com ele. Então ficou essa lenda do lobisomem, que eu nunca vi, né? Mas eles falavam que era um cachorro preto, que o cachorro fazia, que acontecia. Então dava uma certa hora da noite, ninguém mais saía aqui, como no dia de hoje, né? Ele era lobisomem, entendeu? Que tinha Saci Pererê lá no sítio dele. Mas nós aqui nunca vimos. Tinha mulher de branco que corria dentro do bambuzal e uma cobra grandona, igual um pneu preta, assim. Eu acho que isso é lenda, porque eu nunca soube de nada. Assim, nunca vi, né? Ouvia falar, todo mundo falava, né? Que ele virava. Mas eu mesmo, particularmente, por medo que eu, assim, não tenho medo não. Tenho medo de ver, contar não. Eu, quando cheguei no portão do Albano, quando eu cheguei lá na esquina, que eu olhei pra cá, vi um bicho grandão assim, parecia ter um lobo, parado na esquina, com aquele olho brilhando. Cara, quando eu vi aquilo, eu fiquei vontade de quase mijar nas calças. Eu tava na metade do caminho, quando eu olhei assim, vi aquele bichão, voltei pra trás, dali eu voltei, mano, que o bicho sumiu, sumiu. 6 horas da noite é a hora que ele se transformava, né? Depois de 6 horas, e muitas vezes depois de meia-noite. Era meia-noite, transformava, né? 1h30 da manhã na rua Sainá, a rua aqui próximo. Quando eu cheguei próximo a um cruzamento do Engenho com Sainá, eu avistei um vulto deitado no chão, parecia um cachorro, que até hoje também não sei o que é. Como eu conto até hoje, eu me arrepio. E conforme eu andava próximo para virar a curva para a estrada do Engenho, o vulto me acompanhava, eu sentia que... A cabeça, quando eu dei uma olhada firme, eu senti, eu vi, os olhos em fogo, vermelho. Na época que ela morava, ela pequena, devia de ter o quê? Essa idade de 8 anos também. Dizia ela que dentro da casa dela, na hora de dormir, ela via um homenzinho pequenininho, todo de branco. E o homem ia crescendo, crescendo e passava do telhado. E uma bailarina que dançava. Estava desmaiado e ele contou o que ele viu. Um homem de pele negra, com um cachimbo na boca, um chapéu, né, um lenço amarrado na cabeça, e ele não tinha uma perna, mas ele era muito ágil e ele subiu no pé de fixo. É, e ele subiu no pé de fixo com meu irmão, agarrado. Às vezes a gente faz um comentário com os amigos, né, com as pessoas que a gente conhece, às vezes nem conhece, a gente sempre conta alguma coisa quando lembra. As pessoas, nossa, mas é mesmo? Isso acontecia? Ó, acontecia, porque os mais velhos não iam estar contando, né, essas coisas, ficar falando mentira. Muito boa, aquela época foi uma época muito boa. A gente éramos felizes e não sabia. Então, gente, muito obrigado, né, por essa oportunidade de contar um pedacinho, né, dessa lenda, dessa história da nossa... do nosso bairro, das nossas comunidades. E muito obrigada. Tchau, tchau. Caraca, que história legal.
Pode contar mais sobre ela? Contar mais só amanhã, olha os vindo aí, ó.